Boa noite a todos, boa noite a todas. Nós vamos dar início agora ao programa de entrevista da Fundação Perseu Abramo. O tema hoje é sobre democracia representativa chilena. Estou aqui com a nossa convidada, que é a Javiera Arce, professora da Universidade de Valparaíso, do Chile, e pesquisadora na Fundação Chile 21. A Fundação Chile 21 é uma instituição parceira da FPA, né, da Fundação Perseu Abramo. A nossa convidada, ela trabalhou no Ministério, né, a Javiera Arce, que trabalhou no Ministério da Educação do Chile, participou da elaboração de emendas para o fortalecimento da transparência de seu país. Ela está no Brasil a convite da Fundação Friedrich Ebert Brasil e da Fundação Escola de Sociologia e Política de São Paulo, que organizam, e ela vai participar amanhã, do primeiro debate do ciclo Desafios da Democracia, de 2017. O debate que ela participa amanhã, às 18h30, terá como tema prévias um meio de democratizar os partidos políticos? Interrogação. E quero dar que seja bem-vinda. Vamos falar em portunhol, porque ela fala bem sua língua materna e fala mais ou menos, acho que fala melhor que eu e fala português. Eu falo bem o português e mais ou menos o castelhano. Então, nós vamos tentar falar com calma para que todos consigam entender o que a gente tem para falar. Antes de mais nada, eu queria fazer lembrar que essa semana nós tivemos uma importante vitória no Equador e acho que é oportuno ressaltar o Lenin Moreno, que venceu as eleições presidenciais, e isso dá um respiro, né? Porque nós no último período tivemos na América Latina, uma perda de governos progressistas. No caso do Brasil, tivemos um golpe o ano passado e que segue em curso. Então, é muito bom poder falar aqui da vitória do Equador. E eu aproveito também para perguntar para a Javiera sobre como é que ela vê o cenário hoje na América Latina, né? Em especial, um panorama um pouco sobre o Chile. O Chile terá eleições presidenciais este ano, em novembro, e no Chile não há reeleição para a presidenta. No caso atual, é a presidenta Bachelet. E, então, eles estão há poucos meses de uma nova eleição. Seja bem-vinda. Obrigada pelo convite. Bom, desde minha perspectiva, acho que a nossa região está tendo um processo de elitização, mas este triunfo de Lenin é muito esperançador, porque do processo político que aconteceu aqui no Brasil, o impeachment particularmente, e as reformas neoliberalizadoras que o governo de Temer está tentando fazer agora, o Macri na Argentina, no Chile nós estamos em um cenário complexo também. A esquerda tem problemas para se ordenar e se organizar a competência. Mas é um cenário muito complexo, porque nossa institucionalidade está muito tensa, e temos problemas de representação política, temos problemas com os partidos, as estruturas partidárias, e nossa democracia está muito tensa. Neste último governo, Bachelet tem feito reformas políticas, por exemplo, pôs fim ao sistema binominal de eleições parlamentares. Não sei se você conhece, mas nós tínhamos um sistema muito fechado,
da competência para adquirir bancas no Congresso Nacional, Senado e Câmara de Deputados. Então, nossos distritos tinham uma magnitude de 2 escaños, tá? Sentindo, não? Sim. Então, eram muito pequenos e, obviamente, saíam duas pessoas somente. Então, isso gerou um fraccionamento do sistema político, do sistema de partidos. Tendo dois partidos, ou duas coalições muito grandes, a direita, a aliança, e a concertação, agora nova maioria, porque ampliou-se mais com um partido comunista dentro e outros partidos mais pequenos. Tá. Agora nós mudamos esse sistema e temos outro sistema, que é um sistema proporcional moderado. Tá? Temos distritos pequenos de 3 escaños e outros de 8. Tá? Mas o máximo é 8. É limitado. É proporcional, mas limitado. Isso esperam os analistas gerar uma pluralidade do sistema de partidos nesta eleição, neste ano. Mas temos outro problema, porque nesse cenário, para fazer a negociação e aprovar essa lei, eles deverão negociar, baixar os requisitos para fazer partidos políticos. E agora nós temos inscritos 32 partidos políticos. Então, temos um trade-off gerado por ampliação das opções de entrar no Congresso Nacional, mais um possível cenário de fracionamento do sistema de partidos. Vocês têm um problema grande com esse, e muito grave, porque se você tem muitos partidos e eles não têm capacidade de fazer coalições, é impossível governar. E esse vai ser o cenário que pode se acontecer nesta próxima eleições parlamentares e, coincidentemente, com as presidenciais. O Chile e o Brasil, a gente vive, tem situações bastante semelhantes, né? É, uma delas, o que eu acho que você mesma vem defendendo, né? Que é o próprio conceito de representação política, né? Quer dizer, tanto lá quanto cá, o que se discute hoje é um desencanto, os políticos ou o sistema político não representa boa parte da população, não se vê representado, e concomitantemente, há essa ampliação do número de partidos. E como que você vê esse questionamento atual em relação ao sistema político, ao sistema partidário e essa representatividade? Para dar um exemplo, aqui no Brasil, o PT nas eleições municipais, né, em outubro, nós tivemos uma perda significativa de votos, mas também nós tivemos um processo muito grande de abstenção, que é muito semelhante do que aconteceu com vocês. Sim, acho que se nós falamos sobre a função dos partidos políticos dentro do sistema, os partidos têm 2 funções básicas. Juntar as demandas da cidadania, filtrar, levar para os órgãos de toma de decisões e fazer políticas públicas, etc. Tá? Isso, desde a minha perspectiva, é representar. Mas outra função que eles têm é precisamente recrutar pessoas para trabalhar no governo, diferentes níveis. Não? São 2 funções básicas dos partidos políticos. Quando isso não acontece dentro do sistema, o sistema começa a colapsar. E acontece que esse tipo de partidos não está sendo um reflexo da realidade dessa cidadania. Então, temos um problema ou uma tendência de institucionalizar criando novos partidos. Mas a solução
Ainda não tenho muita certeza se vai ser criar mais partidos ou fazer uma reflexão interna dos partidos mais grandes sobre sua função. Tá? Então, por exemplo, ontem falávamos na Fundação Siglo XXI, nosso taller de conjuntura que temos uma vez por semana. Eles falavam, diziam, ok, temos 32 partidos agora inscritos, mas neste cenário está em questão o conceito de partido de massas para aglutinar finalmente aderentes, e temos outros partidos que podem ser partidos temáticos ou de issues, como falam os americanos. Tá? Então, esses partidos estão tentando pôr certos temas na agenda pública, mas qual é a efetividade desses partidos? Então, neste cenário, nós temos um problema com a concepção dos partidos, ou de nossos partidos, finalmente, a quem representa o PT, a quem representa o PS ou a nova maioria. Estamos representando, porque a gente não está indo ou concorrer a votar. Por quê? Temos que gerar outros mecanismos de democracia direta para atrair mais pessoas nestas eleições, ou temos que cambiar as lideranças, ou temos que cambiar os temas. É um desafio muito, muito forte, porque, finalmente, como fazer funcionar esta democracia tão complexa nos conceitos de representação e estes corpos intermédios que fazem funcionar a democracia em geral, os países, os sistemas políticos, os governos. Temos problemas porque nossas políticas públicas talvez, podem também estar erras. Por que não? E essas políticas não representam finalmente o que a cidadania precisa, ou requer, ou demanda. Mas nessa conjuntura, a gente começa também a sair um pouco dessa... Quer dizer, essa fragmentação, ela de alguma maneira, ela é reflexo, né, do fim de uma espécie de dicotomia de alguns partidos grandes na sociedade, tal lá quanto aqui no Brasil. Às vezes começa a ter pensar em movimentos que aparecem. Estou falando mais especificamente, por exemplo, da Frente Ampla, que apareceu... Que começa a ter um pouco de presença na sociedade, no Chile. Uhum. Queria que você falasse um pouco, porque essa é uma novidade, né? Uhum. A Frente Ampla que foi criada o ano passado e que agora já começa também a falar sobre uma candidatura, já começa a se posicionar pensando a eleições desse ano, né? Sim. Acho que todas as alternativas políticas são boas. Mas temos que ter muito cuidado com as expectativas cidadãs. Nós temos agora um problema muito grande, que é o descrédito da atividade política. Mas a política é necessária para a vida na sociedade. Tá? Então, eles têm vontade de poder e querem ganhar e competir nas eleições. Estão trabalhando por ser institucionalizar e gerar partidos políticos também e ter uma alternativa séria para competir nas eleições com os partidos mais grandes. Eles estão gerando uma disputa ideológica com a centro-esquerda, particularmente com a esquerda da nova maioria, Partido Comunista e Partido Socialista. Tá? Mas alguns deles colaboraram com o governo de Bachelet e trabalharam aí fazendo reformas, como a reforma educacional, que atualmente, na atualidade, está muito questionada. Mas eles, quando a reforma caiu, eles decidiram sair do governo e ficar em seus espaços e apostar por estas novas forças políticas. A pergunta é, qual é o sentido da responsabilidade política, finalmente, de sustentar ou sostener um governo se também eles não têm as capacidades estatais e capacidades técnicas para sustentar. Então, novamente, temos uma dicotomia. Os partidos mais grandes, como o Partido Socialista ou o resto dos partidos da coalição, têm capacidades técnicas, mas eles perderam as raízes sociais.
até hoje. Estão tentando reconstruir, etc. Mas eles são uma novidade e estão ponendo certos temas na agenda que são muito bons, como... Que tipo de temas? Reformas de pensões, eles puseram com mais força. Eles vêm também de uma origem das protestas estudantis de 2011, onde eles falavam de educação gratuita. Eles põem atenção também no nosso marco institucional que ainda temos, amparado na Constituição de Pinochet, e que até hoje não podemos sacar. Tá? E o nosso último enclave autoritário. Então, isso, essa Constituição não permite fazer mudanças do modelo de desenvolvimento. Que a questão final disso é como mudamos esse modelo. Como vamos a sair desse modelo tão pequeno em que o Estado não tem capacidade para gerar recursos, para fazer empresas públicas e para financiar gasto social. Então, temos muitos desafios e durante a transição, a concertação preferiu fazer coisas urgentes, mas isso também era muito importante. E isso agora é a dúvida que eles têm com a cidadania. Porque esta cidadania está demandando gratuidade na educação, mas não temos recursos para financiá-la. Está demandando saúde gratuita ou melhores coberturas de saúde e não tem dinheiro para financiar. Temos que mudar o sistema de pensões porque é horrível e não temos outra saída que deixar como os empresários. Então, estamos num momento muito complexo no Chile. Qual vai ser nosso modelo de desenvolvimento desde aqui para avançar a outro Chile? Outro Chile que parece que as pessoas também necessitam, precisam. Então, neste cenário de competência, finalmente entre o setor da esquerda, da nova maioria, mais Frente Amplio, tem aberto uma oportunidade muito grande para que o Piñera, o candidato de direita, que já foi presidente, volte a ganhar as eleições novamente. Então, por quê? Porque nós estamos brigando acá, entre nós, e não temos capacidade de governar entre nós, nossos partidos, e eles avançam. Mas no Chile nós tivemos aí, vocês tiveram, né, durante todo o período com a concertação e um hiato com o Piñera, né, dos 4 anos do Piñera, e um novo crédito com a Bachelet, com a nova maioria, e agora quase 4 anos depois, quer dizer, os problemas, isso é um debate que a gente faz aqui, também no Brasil, quer dizer, você não consegue dar conta de todas as demandas, mas algumas demandas específicas ou alguma discussão sobre programa futuro você precisa ter para que a sociedade continue apoiando o projeto. No caso da reforma das pensões, né, que aqui no Brasil nós temos a reforma da Previdência. Isso é muito parecido, porque nós temos aqui o inverso, né? Uhum. A reforma das pensões que vocês sofreram na época do Pinochet, que vigoram até hoje, que são fundos privados. Uhum. Aqui, a reforma prevê uma espécie também de privatização, ao fim e ao cabo, uma espécie de privatização. No Chile, agora em março, né, milhares, cerca de quase 1 milhão de pessoas, 800 mil pessoas foram às ruas para pedir uma espécie de desprivatização da Previdência. Qual é a resposta que o governo tem dado a essa manifestação, a esse...
a essa reivindicação da população, que me parece bastante justa, até porque esse é o que nós defendemos aqui. Né? No mês de março, conseguimos também reunir milhares às ruas para defender o que temos. Nosso sistema de previdência, previdência, Previdência. previdência, um sistema totalmente privado, totalmente privado. Quando Pinochet fez a Constituição e desenhou nosso país de agora, eles decidiram quitar a graça do Estado, quitar e quitar funções, porque ter estas funções que perfeitamente um empresário pode fazer muito melhor que o Estado. Então ele decide e diz: temos que criar um sistema de previdência privado, um sistema de saúde privado, um sistema de educação também privado. Tá? Mas nas outras áreas, na saúde, na educação, sobreviveram certas ofertas públicas. Mas no sistema de previdência, não. É completamente privado. Mas as forças armadas e força pública não pertencem a esse sistema. Eles têm um sistema público. Eles ficaram no sistema público e têm outros privilégios. Mas o resto da cidadania está neste sistema. O que aconteceu com isso? Que as pessoas, quando acabavam e chegavam à idade delas de acabar de seu trabalho, etc., eles receberam pensões muito, muito baixas. 30% do salário, etc. Então, essas mesmas pessoas começaram a se empobrecer com o tempo. Tá? Então, agora, as pessoas tomaram consciência de que esse sistema privado não funciona e é indigno para as pessoas mais velhas da população. Então, é uma das demandas mais fortes agora, junto com o sistema de saúde, que também é muito segregado. Nós temos um país que as pessoas acreditam que pagando vão ter melhor acesso a distintas coisas. E pagar, esse pagar, é quase uma alienação mental da cidadania. Vai assegurar que o serviço vai ser melhor. Mas nós estamos falando de direitos sociais, não de serviços ou de produtos que vão se transar no mercado. Então, é muito complexa a situação. E acho que é isso, mas o sistema de saúde, mais a continuação da reforma da educação, vão ser as três temas mais complexos desta carreira. Até porque eu entendo que, como essa mudança na Previdência foi feita na década de 70, quer dizer, o impacto das aposentadorias ou das pensões, a hora é que começam a se dar agora, quando as pessoas começam a atingir, é por isso que Põe-se a gente. na agenda pública. E se você olha nas protestos, vão famílias completas, vão pessoas pensionados, vão. É muita gente muito diversa que está muito cansada também disso. E as protestos em geral no Chile acabam muito mal, com a força pública controlando, mas estas, particularmente, não. É muito pacífico, é muito tranquilo, mas as pessoas juntam e estão muito, muito bravas com o sistema. E o governo planteou uma solução, mas é uma solução transitória, que os empregadores paguem 5% mais de previsão. Mas este 5% que construir um fundo universal onde vai este porcentagem para que se repartir entre as pensões mais baixas. Mas as asseguradoras de fundos de pensões,
as empresas que manejam isso estão muito contrárias a isso. E agora eles estão fazendo campanhas públicas para que esse 5% vá diretamente para o fundo de cada pessoa e não este fundo comum. Então, existe um problema, finalmente, de como se constrói um discurso político usando da colaboração social. Não existe. É puro individualismo. Mas temos um cidadão que, na manhã, pode protestar ou fazer um protesto demandando educação gratuita ou pensões, mas na tarde vai estar no centro comercial comprando, pegando aí coisas. É muito, muito complexa a conformação da cidadania chilena. Não só a chilena, né? Temos mais uma semelhança aqui do que é a atual conjuntura no país. Nós temos até agora, eu queria só dizer que alcançamos quase 3 mil internautas, né, que visualizaram. Temos 18 compartilhamentos Espero que agora, se entenda o que estou falando. Eu quero retomar o tema das eleições, das eleições no Chile, que eu acho que isso realmente que você deu um panorama, quer dizer, como apesar das eleições, né, municipais, quer dizer, no caso do PS, né, do Partido Socialista, que agora houve, vocês fizeram em março eleições internas e reconduziram, se é que assim pode dizer, a Isabel Allende continua presidente do partido, você faz parte agora do Comitê Nacional. Você acha que o impacto das eleições municipais pode-se, a partir daí, traçar um paralelo para as eleições presidenciais? Ou as eleições presidenciais é um episódio totalmente diferente, que é um pouco como a gente avalia sempre aqui no Brasil, né? Você tem um impacto, né? Você tem uma perda, mas não necessariamente as eleições... É uma outra eleição, tem uma outra configuração. Queria também que você te falasse um pouco, assim, quem são os candidatos? Assim, a Isabel Allende vai ser candidata? Não. Não. Mas eu vou segregar os diferentes cenários, ok? Nas eleições municipais do ano passado, estiveram marcadas pelo abstencionismo. Mais de 70% da população não concorreu nas urnas. E isso é grave. É muito grave, porque nossas eleições não são legítimas. Primeiro. Isso marca um antecedente, porque a nova maioria perdeu comunas muito relevantes, mas manteve até agora os níveis de votação de sempre. Mas perdeu estas, Santiago, por exemplo, Providência, são comunas muito emblemáticas para elas, eles perderam. Tá. No caso das eleições internas do Partido Socialista, temos que falar primeiro de um processo de refichagem. Que consiste isso? Que dentro das reformas políticas aprovadas por este governo, tinha uma linha transversal de transparência. Tá? Então, eles geraram uma política de financiação pública da atividade política, porque antes não existia, mas os partidos deveriam cumprir com certos mínimos de transparência e qualidade da democracia. Tá. Então, um dos requisitos era reconstruir o padrão eleitoral, porque estes padrões tinham muita gente que não participava ativamente nestes partidos. Então, desde o ano passado, os partidos começaram a conseguir que seus afiliados, ou afiliados deles, começaram um novo processo de fichagem. Tá? E nesse processo tem sido muito lento, muito, muito lento, e ainda temos partidos que não conseguem o mínimo das afiliados para conseguir sobreviver neste sistema. Partidos
Muito velhos, muito. Então, o Partido Socialista, nesse cenário, foi muito exitoso, porque é o partido que conseguiu o total das firmas e mais do total das firmas para sobreviver nisto. E nestas eleições internas participaram mais de 28 mil pessoas que concorriam nas urnas, que para nós é bastante. Então, é um partido muito exitoso, mas neste momento estamos tentando ordenar, porque não temos uma carta para estas eleições presidenciais que pudesse aglutinar todas as sensibilidades dentro do partido. Então, agora, temos uma reunião neste sábado para decidir, finalmente, se vamos apoiar a Alejandro Guillier, que é um candidato que é mais bem independente, mais nova maioria, e o Ricardo Lagos, que está competindo. Esse é o cenário do partido. Agora, o cenário presidencial, como o cenário municipal, são dois animais distintos. Tá. Nestas eleições, acho que vamos ter muitos candidatos. Muitos. Até agora temos muitos candidatos. Nas últimas eleições vocês tiveram 9 candidatos. 9 candidatos. Agora vamos ter mais. Mas temos eleições prévias. Muito próximo. Neste junho. Então, essas prévias vão forçar ordenar as coalições entre as alternativas presidenciais que temos. Você podia explicar um pouquinho melhor o que são essas prévias? Ok, as prévias foram aprovadas, as prévias legais, no ano 2012. Nós temos uma lei de prévias. Tá? E foram já ocupadas no ano 2013 e 2016 para escolher candidatos para os governos locais, prefeitos, basicamente, e também deputados e também para presidente. Essas prévias são voluntárias, mas se você decide exercer esse direito, são vinculantes. Você não pode desconhecer esse resultado. Esse é seu candidato, esse é seu candidato. Não há direito a dizer mais nada, ok? Então, essas prévias têm servido muito para ordenar finalmente a competência política e para desconcentrar o poder das cúpulas e desconcentrar também a responsabilidade em caso de que o candidato que sai para a competência geral não tenha um ótimo resultado. Mas as prévias são um instrumento de seleção de candidaturas, no entanto, têm certos problemas. Um deles é que as relações políticas ficam complexas depois desses exercícios. E, em geral, as pessoas ficam brigadas, brigam muito durante o processo e a polarização das posições tensa as relações políticas. Mas é um desafio para competir de boa maneira. Não? Outro problema que temos, que é um problema grave, que as minorias podem ser aplastadas pelo exercício das prévias. Hago referência às mulheres particularmente, pois as mulheres têm menos recursos para se posicionar dentro dos partidos e, além disso, têm menos recursos econômicos para manter uma campanha durante 6 ou 8 meses. É muito caro. Então, nós fizemos uma negociação durante a discussão da reforma eleitoral e tentamos deixar as prévias limitadas a 40% dos distritos, não mais que isso, em caso de que fosse a competência muito polarizada. Tá? Porque, se bem ambos métodos são muito bons para fazer um espaço de competência política, os resultados são distintos. As cotas procuram aumentar,
a representação das mulheres nos corpos diretivos do país. Mas as primárias procuram gerar condições de igualdade na competência política. Tá? E outro problema que é complexo também é que, além dos recursos limitados, se você tem muito dinheiro ou tem institucionalidade ou está no exercício do cargo, pode também exercer esses recursos ou usar esses recursos para levar pessoas a votar esse mesmo dia. Mas, se você me pergunta, é importante avançar a legalizar as prévias, controlar esses problemas, mas é uma boa ferramenta para desconcentrar o poder das cúpulas e descentralizar um pouco mais as decisões políticas dos partidos. E esse processo se dará agora em junho. Uhum. E a partir daí, quando que são formalizadas as... Não, já de imediato são formalizadas as... Sim, e a direita e a nova maioria, e vamos ter primárias legais, prévias legais. Vamos ter, a direita tem 4, 5 candidatos, nós temos 4 mais, e vamos competir e tudo ordenado. E esse dia, ambas coalições têm eleições primárias. O mesmo dia, você concorre ao local de votação, apresenta seu cartão de identidade, procura esse aí na lista, vota. Eu quero participar na primária da aliança, da direita. Tá, seu voto, participa ou não. Eu quero participar na primária, na prévia de nova maioria, ok? Eleitor que... Agora, você disse que tem que prever vários candidatos, mas também tem cenários novos, por exemplo, com a Frente Ampla, que aparece já a candidatura de uma jornalista, de uma periodista, que provavelmente poderia ser candidata. Quer dizer, a entrada dela nesse cenário complica como que vocês estão avaliando, porque é um nome novo, é um nome... conhecido na sociedade, pressuponho eu, até pela formação e pela atuação dela nos meios de comunicação, isso tem um impacto, tem um apelo diferente de quem está mais, às vezes, na política mais tradicional, né? Sim, Beatriz Sánchez é uma jornalista muito séria. É uma das mais sérias que temos no Chile. Ela é uma liderança de opinião. Não posso dizer outra coisa dela. Ela é muito consequente, muito, muito, muito segura do seu trabalho. Ela é muito boa. E ela tomou a decisão de competir. Ela declinou janeiro, eles ofereceram para ela competir. Era o Poder Cidadano, não? Sim, eles. E agora, os partidos mais fortes do Frente Amplo. Mas temos um problema. Eu te falei recentemente das prévias legais. Nenhum desses grupos ainda tem constituído partido político. E eles vão fazer primárias cidadãs. Não vão poder ocupar ou usar este instrumento de primárias prévias legais. Tá? Então... Como eu te falei, existem problemas e vícios com isso. E problemas também porque não temos a capacidade de controlar os votantes e isso. Eu também tenho certas dúvidas o que vai acontecer com isso. Tá, eles são pessoas políticas. Em política acontecem distintas coisas. Ela tem um respaldo muito forte dos partidos. Mas acho que a candidatura dela não caiu tão bom dentro do Frente Amplo, porque existem outros candidatos também, Alberto Maiol e outros mais. Então, eles têm que fazer um processo de decisão, mas eu vou falar aqui já da responsabilidade política. Ontem eu ouvi uma entrevista dela, ela é muito, muito interessante,
tem uma impronta muito séria. Mas ela diz uma coisa, quando foi perguntada por um periodista ou jornalista, que era, ok, o que você vai fazer durante seu governo? Não, nosso programa vai ser construído com as pessoas. Vamos a ter participação ciudadana. Ok. Mas como vai ser contrastar as demandas da cidadania com as possibilidades concretas da institucionalidade? Não, nós temos, ademais, lideranças políticas, ou temos pessoas expertos nas políticas públicas, expertos economistas, expertos. Então, eles estão prometendo uma promessa de horizontalidade, que é um pouco o que o Partido Socialista prometeu quando foi fundado, o PT também prometeu. Mas eles também correm o risco de se transformar em máquinas burocráticas. Então, nos discursos públicos, e por isso eu falo nesse artigo que você leu, a responsabilidade finalmente com o exercício do poder. Não é conveniente, neste cenário, jogar com os interesses da cidadania. É preciso ser mais concreto, é preciso direcionar e estabelecer certas escalas das demandas e dizer, ok, eu posso fazer isso, mas isso não, agora. Mas eu posso fazer isso depois, tá? Mas, se não, vamos tentar, ou temos a tentação de cair também nesse populismo. E também o diálogo político entre os partidos, eles são muito agressivos com esse setor da esquerda da nova maioria. Mas, supongamos que Beatriz Sánchez ganha a primeira volta. De onde ela vai obter os votos para sair presidente? Da direita? Ou de nós? Para falar de vocês mais um pouquinho, vou falar do PS. Você me disse que vocês têm dois. Vocês estão com os dois candidatos, que estão, é o Lagos e o. Guilherme. Nós tínhamos a notícia de que havia possibilidade, né, da Isabel Allende ser candidata, mas também já sabemos que ela declinou no ano passado. Agora, o que, que a gente tem visto muitas vezes é que depois de tantos anos de você, de governo, você acaba tendo um esgotamento, né, de projetos. O que você apresenta de novo? Como é que está essa discussão sobre programa? Porque você já falou sobre a saúde, sobre a questão da educação, mas frente a esse desencanto, essa é a leitura que você faz da sociedade chilena hoje em relação aos partidos políticos, em relação à política. Quer dizer, como... aqui no Brasil a gente tem discutido muito que é falando sobre a boa e velha luta de classes, né? Quer dizer, você chegamos a um ponto de projetos e que foram implementados e que foram exitosos e que diminuiu a igualdade, mas tem questões de fundo da classe trabalhadora que o Estado precisa dar uma resposta, né? Precisa, e principalmente ter reformas que garantam, ou melhor, que inibam qualquer tipo de retrocesso por governos de direita, que, no caso, vocês tiveram o Piñera, que, né, que foi interrompeu aí anos da concertação. Como que o PS tem feito esta discussão? Porque me parece que o problema, guardado as proporções, guarda muitas semelhanças. É, muito parecido. É problemático. Carlos Ominami, você conhece? Conheço. Tem escrito um livro muito bom, que se chama O Debate Silenciado. E foi quando ele... deixou o Partido Socialista e eles foram embora com o Marco, seu filho, o filho dele. Candidato presidencial na época. Mas não gostaria de falar mais de Marco. Mas ele fala nesse texto, que é muito decidor,
que a tensão dentro da concertação nasceu fins dos anos 90, com duas almas, que uns estavam muito felizes com os logros da concertação, das pessoas que haviam saído da pobreza, haviam adquirido vivendas e tinham dinheiro para comprar carro, para comprar casas, para ter muitas coisas materiais. Mas outros, Carlos, incluso, e outros acadêmicos mais e políticos, diziam, ok, mas esse é um problema, porque a modernidade não só se expressa na capacidade de consumir. Também precisamos incluir eles, estas pessoas, nas decisões e na responsabilidade política do exercício da cidadania. Eles cometeram um erro muito, muito, muito grande e foi precisamente ficar no lado dos êxitos do consumo da cidadania. Mas todo esse lado de exercício do poder político, reformas institucionais, democratização, foi esquecido e foi silenciado até 2009, quando a cidadania estava esgotada, já não queria mais isso e acabou votando por Piñera ou por Marco, que eles englobam precisamente pelo default. Eu não queremos mais isso. Acabou. Já não aguento mais. Mas agora nós temos outro problema, porque Bachelet decide começar a carreira presidencial dela e nós tivemos muitas reuniões programáticas e ficamos de acordo de fazer reformas, particularmente a reforma da educação, a reforma tributária, etc. Mas essas reformas colisionavam com os marcos institucionais. E isso, essa discussão é anterior. E esses marcos institucionais estão na Constituição. E essa Constituição deve ser cambiada. Deve ser feita novamente. Não da forma como Pinochet fez essa Constituição. Precisa participação cidadã. Precisa gerar uma Assembleia Constituinte. Precisa gerar um corpo específico da cidadania, eleito pela cidadania, para fazer este novo contrato social, este novo pacto social. A nova maioria tem maioria no Congresso hoje. Sim, mas eles não têm a vontade de exercer o poder. E temos também muitas divisões sobre como fazer esse processo. Eu sou favorável a fazer uma Assembleia Constituinte, mas a democracia cristã não. Não toda. Um setor, sim. E outros setores mais conservadores não querem isso. Então, nós temos problemas para acordar esse mecanismo, mas é necessário falar como um novo desafio, quase como um sonho, para poder recuperar a confiança das pessoas em cambiar a Constituição. Modificar, cambiar, mudar, avançar. Porque não podemos ficar neste marco, porque as políticas públicas não servem, não são úteis neste contexto. Não precisamos, não funcionam. Ok, precisamos de educação gratuita. Temos políticas públicas para isso. Mas o marco institucional foi tão limitado que tivemos que pôr vouchers para financiar essa educação. Mas não tivemos a capacidade de gerar recursos para pôr nas instituições. E, na atualidade, as universidades públicas estão morrendo. Não tem dinheiro. Então, essa é a diferença de fazer políticas públicas no marco neoliberal e o marco social-demócrata, ou socialista latino, não sei. Temos que pensar muito o que vamos a oferecer. E esse é o tempo de fazer esse debate agora. Por fim, eu queria abordar um aspecto da tua atuação política, que é a questão das mulheres. Né? No Chile, nós temos a Bachelet
por duas gestões, né? Presidenta, ela foi presidenta, depois teve o Pinheira e ela volta à presidência. Aqui no Brasil nós também tivemos uma presidenta, e durante todo esse processo, é muito claro que não basta você também só ter uma mulher na presidência ou você só ampliar. O processo aqui do golpe passou também muito pelo machismo, pela misoginia, Um discurso, né? estou a favor do impeachment pelo cachorro, pelo Isso no, esse é o marco do nosso dia 17 de abril, que vai completar agora um ano, que foi na Câmara Federal. Eu queria que você falasse um pouco, né, sobre essa questão, né, das mulheres, como que você vê e qual é a porcentagem de participação no caso das parlamentares, você sabe me dizer, no Essa é uma pergunta que é Chile? vocês. Três partes. Bachelet tem duas intensidades em seus governos, as políticas particularmente para as mulheres. Na primeira, foi a representação descriptiva das mulheres. Política simbólica. Ok, vou fazer um gabinete paritário. Tá. Então, ela procurou mulheres e pôs mulheres em diferentes Isso no carteiras. primeiro ou no Primeiro segundo? No governo. primeiro Primeiro governo. governo. Tá. Porque eu quero mudar isto, mudar as intensidades, os rostos também das pessoas que estavam exercendo poder. Isso não foi bom visto e a misoginia e o machismo, particularmente dos políticos chilenos, ai, sim, mas por ser mulher, ela não vai exercer muito bom o cargo, não precisa, não é necessário. Ok, mas isso mínima imagem gerou um cambio na mentalidade das mulheres que agora têm vontade de exercer outros espaços políticos. Mas neste segundo governo, eu devo dizer que os avanços têm sido substantivos. Dentro do marco da reforma eleitoral, foram aprovadas as quotas. E a diferença das quotas do Brasil, que não são obrigatórias para cumprir, não existe penalização se os partidos não cumprem com elas. E vocês têm 8%, 9% A da representação. representação feminina. Nós temos 16% agora, mas nossas quotas, se os partidos não cumprem com o 40% das candidatas mulheres por cada lista nacional de cada partido, a lista cai. É a máxima penalização. Então, eles estão procurando, neste momento, desesperados, mulheres para competir. Nós, além disso, 40%. 40% nas listas parlamentares nacionais. Além disso, nós brigamos muito forte no Congresso, nas mulheres ativistas, para conseguir financiamentos extra para as mulheres também. Tanto se elas obtêm esse escanho, esse espaço no Congresso, um prêmio para o partido que consiga mais parlamentares, prêmio econômico. E além disso, cada voto das mulheres, nós quando fazemos financiamento público da atividade política das eleições, o reembolso eleitoral é por quantidade de voto obtenido, não? Sim, obtido. Obtido. Então, se nós pagamos um dólar por cada voto para qualquer candidato às mulheres, recebem US$ 1,50. É mais ou menos. E essas quotas têm uma duração até 2029. 2029. E é uma mudança também
tamanho de ampliação dos distritos, a magnitude, proporcionalidades, que, como você deve saber, existem sistemas eleitorais que são mais amigáveis para a participação das mulheres na política. Essa é uma parte. Outra das reformas que foi feita neste governo foi aos partidos políticos. Agora, nossos partidos políticos são corporações de caráter público. Antes, não. Pinochet não queria que os partidos fossem organizações públicas. Eram organizações privadas. Portanto, eles não precisavam e não recebiam financiamento público. Agora, sim. Mas, desse financiamento público que o Estado vai entregar aos partidos, o 10% desse tem que ser destinado a atividades para potenciar as lideranças femininas. De formação. De formação, né? Particularmente. O Brasil também... Sim, nós tomamos essa indicação de vocês. E outra coisa que foi aprovada foram cotas internas dentro dos órgãos colegiados dos partidos políticos. E temos paridade, 40, 60, nenhum órgão, Comitê Nacional, etc., pode existir se não tem um 40% de mulheres. Se não, o partido não recebe estes recursos públicos para se funcionar. Tá? Mas outras políticas de mulheres, como o projeto de despenalização do aborto, neste momento que está na discussão no Congresso, mas em três causales, só porque não podemos avançar mais, mas é bastante. E o ano passado, fins do ano passado, ingressou outro projeto que penaliza totalmente a violência contra as mulheres, não intrafamiliar, contra as mulheres, para que as mulheres chilenas possam exercer uma vida sem violência. Então, estamos... Ah, e esqueci, o Ministério da Mulher, que foi também aprovado nesta gestão. Então, sim, tivemos muitos cambios, muitas mudanças. E as mulheres estão muito melhor, mas ainda falta. Falta o ver, observar como vai se funcionar este exercício das quotas, se vai ser efetivo ou não, e se vamos a ter que alargar este período até mais allá de 2029, ou se temos que mudar as formas de inscrição das mulheres, 40% nos distritos eleitorais, as circunscrições, ou permanecer esta 40% das listas nacionais, ou ver o que acontece com as coalições. Tudo é conversável, mas temos avançado bastante. Eu só queria dizer que, já que o projeto, né, foi... aqui, no caso do PT, nós temos paridade 50-50. Isso não quer dizer que nós estamos longe de resolver o problema, assim como... E não temos uma data, como vocês têm, em 2029, para conseguir atingir. Eu quero agradecer a sua obrigada, presença e reiterar que amanhã ela participa do debate prévias, um meio de democratizar os partidos políticos, que é promovido pela Fundação Friedrich Ebert, junto com a Escola de Sociologia e Política de São Paulo, amanhã a partir das 18h30. Participa também o Marcos Nobre, que é livre docente da Unicamp e pesquisador do SEBRAP. E ele fundou o Núcleo de Direito e Democracia. Então, ficamos por aqui e até mais.